Vida da serva de Deus, Maria do Carmo, da Santíssima Trindade. A tudo dei de mão, sem mais passado olhar. Carmen Catarina Bueno foi o nome que lhe deram ao nascer. Carmen Del Nostro, poema de nosso Deus, era um dos seus pseudônimos preferidos. Tornou-se realmente, pela graça, um poema para o divino coração de Jesus. De estrofes singelas a princípio, de majestosa harmonia em seus acordes finais. Nasceu em Itu, São Paulo, a 25 de novembro de 1898, festa de Santa Catarina de Alexandria, daí seu segundo prenome. Seus pais, Teutônio Bueno e Maria do Carmo Bauer Bueno, que apenas contava com 15 anos ao dar à luz a sua primogênita. De Maria do Carmo, a filha herdou o caráter decidido, temperamento ardoroso. De Teutônio, a alma de artista. Ao dar-lhe a luz, a jovem mãe esteve com a saúde abalada. Nhacota, apelido afetuoso dado a Dona Maria Justina Camargo Bueno, pediu e obteve a graça de cuidar em Campinas do bebê recém-nascido, como já o fizera com seu filho adotivo, Teutônio. A 12 de fevereiro de 1899, é levada à pia batismal da Matriz Velha. Batizou-a o pároco Manuel Ribas Dávila. Como padrinhos, teve Nhacota e seu digníssimo esposo, Comendador Francisco de Paula Bueno. Em Campinas, continuou a morar com os pais adotivos, feliz porque muito querida. Cantou na paródia Lampião de Gás, seu encanto pela terra que estremecia. Lampião de Gás, quanta saudade você me traz. Ai, que saudade de minha terra, velha Campinas de meus avós, da casa grande, da Matriz Velha, para onde eu fugia aos 3 anos só. Quantos folguedos na grande praça, mas se o vigário passava então, logo eu corria em muita graça e ao padre Ribas beijava a mão. Em Itu, o lar de seus pais se enriquece com a chegada de outros irmãozinhos. Esther, em 1901, Francisco, em 1902, Zei, em 1904, Dácio, em 1906, e José, em 1909. A boa Nhacota cultivava com esmero o presente que o céu lhe dera. Aos 3 anos, a menina desaparece de casa. Buscam-na aflitos. Enfim, ei-la descoberta, na Matriz Velha, de joelhos no altar do Sagrado Coração de Jesus. A cabecinha encaracolada sob a toalha que a orna. Muitas outras vezes, ainda, repete a pequenina sua proeza. Vez por outra, Carminha acompanhava a Nhacota, já viúva, para visitar os papais e maninhos. Em outras ocasiões, a família de Itu é que passeava em Campinas. Eram dias de muita alegria, pois se amavam ternamente. Certo dia, contava 5 anos. Estando os manos a passeio em Campinas, tira da cama Esther, pequena ainda de 3 anos. Pega a mana pela mão e, firme, leva-a a um fotógrafo vizinho. Lá chegando, dirige-se ao senhor em tom decidido. Mamãe mandou tirar um retrato de nós duas.
O moço, conhecendo Nhacota, de nada suspeitou e prontamente bateu a foto. Episódio que bem revela o espírito de liderança em germe da futura priora no Rio e fundadora de um novo Carmelo no Brasil. Carminha, crescendo, entra na escolinha em Campinas. Aprende a ler. Aos 5 ou 6 anos, lê pela primeira vez o resumo da vida de Santa Teresa de Ávila, exclamando em seguida: "Hei de ser como esta santa." Em 21 de junho de 1910, meses após a dor de ter perdido seu papai Teotônio, recebe pela primeira vez o beijo de Jesus Eucarístico, que em céu a transformou. Dá-lhe a santa comunhão o eminente prelado campineiro Dom João Batista Correia Neri. Carminha teve um intenso desejo de ir para o céu e não mais se separar de seu Deus. Cantou seus sentimentos na poesia Suprema Recordação, escrita 30 anos mais tarde. Suprema Recordação. Num misto de saudade e de poesia, me envolve todo ser esta lembrança, a mais feliz. Era ainda uma criança, quando o beijo de Deus Eucaristia em céu me transformou. Qual melodia, plena de luz, de amor e de esperança, cantou minha alma, pura na confiança, inspirada talvez só por Maria. Sua mamãe contrai novas núpcias com José da Cruz Sena, conceituado industrial do Rio de Janeiro. Piedosa, modesta, contudo Carminha impressiona, aliando a elegância a um recato todo particular. Aos 15 anos, vai visitar a mamãe moça no Rio. 8 dias depois, Dona Maria do Carmo falece em consequência do nascimento de um filho, que a precede 24 horas no túmulo. O padrasto se vê só e com 5 enteados. Solicita, então, a presença de Dona Maria Justina, Nhacota, junto deles, visando entregar-lhes o governo da casa. Ela anui ao pedido, ficando com Carminha na terra carioca. Em 1916, vão se estabelecer na formosa ilha de Paquetá. Carmen conhece um estudante de engenharia e gostam-se imensamente. Aspiram ao matrimônio, à vida a dois, traçam planos. O estudante pertence a uma família de meio cultural muito bom. Deseja ver Carminha ao nível de suas irmãs. Indica-lhe o Colégio Sion para aprimorar seus conhecimentos. Ela adere ao querer daquele que ama com ternura sincera. Pouco tempo depois, Nhacota resolve deixar a direção da casa, levando Carminha. Eis a ocasião de entrar no Colégio Sion de São Paulo e assim satisfazer o noivo. É feliz sua estadia no colégio e como admira as mestras Gaetana e Amidé. De tudo gosta, estudos, colegas, professoras, exercícios de piedade. Poesia a meu Sion. Ó meu belo sorriso de Maria, Sion dos meus amores, ninho em flor, onde se abriu a luz da graça um dia, a minha alma que só vivera em dor. No teu remanso a Virgem me sorria, a doce paz cantava em o meu redor, e na mestra, qual outra Eucaristia, o pão de luz achei, bondade e amor. Vem setembro, vai se tornar filha de Maria,
surge o dia 23. Ouve neste dia o chamado do Senhor para que se consagre a Ele. Responde sim e a tudo dá de mão, sem mais passar do olhar, como cantou numa de suas poesias. Rompe então o noivado. Fiel por natureza, rezará pelo moço até o fim de sua vida. Sua piedade torna-se sempre mais profunda. A cruz é amada. Ser humilhada como Jesus, seu lema. Sofrer e não morrer. Chovam cruzes, Senhor, sobre minha alma. Amargura sem fim no peito meu. Não busco ser feliz, nem vida calma. Sofrer e não morrer, eis o meu céu. Que eu suba sempre exausta, aniquilada, perante o olhar alheio e aos olhos teus. Das duras, a mais dura e longa estrada, curvada sobre a cruz dos ombros meus. Fala e escreve em francês. Faz belas composições literárias. Aprende a manejar o pincel. Nesta ocasião, lê a história de uma alma, da futura Santa Teresinha. Toma a resolução de ser como Teresa de Lisieux, carmelita. Sua irmã Esther, ao casar-se em 1920, convida-a e a Nhacota para virem para o Rio. Aí, frequenta a capela Nossa Senhora do Carmo, futura Basílica de Santa Teresinha. É a divina providência tudo dirigindo. A espera para ser carmelita enclausurada entra na Ordem Terceira, onde breve é eleita subpriora por seus dotes e piedade. É decidida sua entrada no Carmelo São José, no Rio. Ingressa ali, naquele mosteiro, após a dolorosa separação de Nhacota. Era o dia 21 de abril de 1926. Vestida de noiva, com o menino Jesus de Praga nos braços, atravessa a porta do mosteiro. Poesia, meu ideal. Um terno olhar de Deus em mim pousando, e do Carmelo eu vim bater à porta. Entre risos e lágrimas sonhando, ser hóstia de Jesus, ou viva ou morta. Recebe o santo hábito em 24 de outubro de 1926. E como nome religioso, o de sua mãe moça, irmã Maria do Carmo, da Santíssima Trindade. Contava 27 anos. Apesar de ser feliz, teve suas lutas, dado ao temperamento arduroso e às saudades de Nhacota. Mas Jesus vence. No dia de sua profissão temporária, escreve em suas anotações: quero ser o Amém de Deus. Tudo serve para a Carminha colocar os alicerces de sua santificação. A humildade, que se reconhece plena de limitações, mas que ousa desejar ser perfeita como o Pai do Céu. Para chegar a atingir sua meta, faz o voto de mansidão ao conselho de Dom Barreto, um de seus diretores espirituais. Maria é a estrela que guia os caminhos de irmã Maria do Carmo. Tudo faz para a glória de Maria. A ela entrega a direção de seus atos, suas intenções mais caras, como a de livrar o Brasil de idealismos falsos, em 1938. Exerceu o ofício de mestra de noviças, subpriora e, finalmente, de priora. Com tudo isso, não esquece de dar atenção aos seus manos, de quem guardamos muitas cartas que
que demonstram seu zelo ardente pela salvação eterna dos irmãos. É sempre a Carmelita, alma de oração, de grande intimidade com o Senhor, como deduzimos dos apontamentos que nos deixou. Sempre fora doente e doente cardíaca. Seu coração cresce muito, preocupando a comunidade. O reumatismo deixa-a entravada por vezes. Reage e consegue melhorar, mas o coração aumenta. Em 1952, volta a ser priora, e aí surge a ideia e a ocasião propícia para a fundação do Carmelo da Santa Face e Pio XII. A visita do amigo de infância, já bispo de Taubaté, Dom Francisco Borja do Amaral, concretiza um sonho. E Taubaté será a sede do novo mosteiro. As pedras vivas da nova construção estavam sendo talhadas pelo Senhor, especialmente as duas principais, Madre Maria do Carmo da Santíssima Trindade e Madre Antonieta Maria do Espírito Santo. Eram muito unidas, apesar de bem diferentes. Recebem a licença para a fundação em 24 de agosto de 1953. Surge o primeiro e grande benfeitor, o Sr. Antônio Bordalo. Em 7 de setembro de 1955, partem entre lágrimas seis irmãs para o novo Carmelo. O sacrifício é grande, mas o Senhor merece. Madre Maria do Carmo incentiva todas dizendo: vamos salvar a pátria. Vem de ônibus escolar e por isso atrasam. Recepcionadas com grande festividade na cidade do Bom Jesus, seu carinho se faz notar, sendo ele o primeiro a recebê-las eucaristicamente presente em seu ostensório de amor. A princípio, nossa primeira sede seria provisória. Iríamos para Taubaté. O Senhor dispôs ao contrário. O novo prefeito eleito, Sr. Américo Queiroz, nos doou terreno amplo para construirmos em Tremembé. Com as licenças devidas, a primeira pedra é lançada. Dom Francisco assina o documento e se inicia a obra. Em 1957, é transladada a comunidade em procissão. O auxílio divino, a dedicação dos benfeitores, das fundadoras e da pequena comunidade nos deram rapidamente um novo mosteiro. Deus seja louvado para sempre. Madre Carminha trabalhava, sofria, rezava. Não lhes foram poupadas as provações. A tudo superava. No 10º aniversário, compõe 3 estrofes de louvor a Deus pela fundação de nosso Carmelo. Ó meu Deus, eu te ofereço, quão cálice de ouro, meu Carmelo de 10 anos, pleno de hóstias e tesouros, que essas filhas que me deste nunca rasguem sua veste. A capela é inaugurada em 2 de julho de 1960. Em 12 de setembro de 1961, Madre Maria do Carmo passa o governo da casa à Madre Antonieta Maria. Carminha fica com a formação do noviciado, ajudando a dirigir o final da construção. Em julho de 1965, houve o primeiro chamado de Deus, numa crise de angina pectoris, a 13 de julho de 1966, falece santamente vítima de um derrame cerebral, que a acometeu no dia 7 precedente e a deixou em coma profundo. Deixou saudades imensas e logo do céu começou a ajudar as filhas e o povo, que
que à sua intercessão recorriam humilde e confiantemente. Poesia Cúlpio de Sole. Ó morte que vais tardando, quando é que virás a mim? Não vês que vou definhando, só de saudade sem fim? Como viver esta vida sem a luz do teu sorriso? Minha esperança querida, ó porta do paraíso. Havendo por algum tempo o projeto de transladarmos o mosteiro para a cidade de Mairinque, em São Paulo, foi necessário, em 1974, a abertura do túmulo de Madre Maria do Carmo. Sendo aberto, constatou-se a conservação de seu corpo. Médicos da USP, chefiados por Dr. Mário Degne, fizeram o exame do corpo de Madre Maria do Carmo e deduziram se tratar de mumificação de cadáver, embora unhas e cabelos só pudessem ser arrancados com pinça. O certo é que o povo reagiu contra a nossa mudança e obteve do senhor bispo e dos moradores de Tremembé um abaixo-assinado, requisitando a divisão da comunidade, metade permanecendo em nossa cidade. E foi o que se deu para a alegria de todos. Se nós queremos sintetizar com poucas palavras toda a vida da irmã Maria do Carmo da Santíssima Trindade, poderíamos usar suas mesmas palavras de 1951, quando ela celebrava os 25 anos de sua vestição religiosa: amor, dor, felicidade. De fato, ao longo de toda a sua vida, ela não teve nenhuma preocupação a não ser a de realizar o projeto de Deus. Nela, o amor de Deus não foi estéril. Sempre e em todas as suas circunstâncias, se comprometeu em dar o melhor de si a Nosso Senhor, os seus afetos, a sua inteligência, a sua dedicação. Sentia-se totalmente inserida no coração de Jesus e queria ser na igreja uma presença orante diante da hóstia consagrada. Mas o Senhor não pode existir sem a marca da cruz, que para nós que temos fé, não é castigo e nem tampouco falta de amor de Deus que dá a cruz para aqueles que a amam de verdade. A cruz, a dor, nos consagram e nos tornam ainda mais amigos de Deus. Todos nós, quando amamos a Deus, queremos abraçar com gosto a nossa cruz e assumir no nosso coração todos os sofrimentos da humanidade. Maria do Carmo fez isto na sua vida e com seu testemunho ensinou as irmãs de sua comunidade a serem amantes da cruz de Cristo e de sua paixão, para que o Cristo possa sempre ter almas que se ofereçam ao Pai pela salvação da humanidade. O amor assumido com a cruz gera a beatitude, como Carminha diz que é a felicidade. Na escola dos Santos do Carmelo, especialmente de Santa Teresa, São João da Cruz e Santa Teresinha, irmã Maria do Carmo alimentou sua vida interior e entendeu que quando se ama, a felicidade não significa ausência da cruz, mas sim capacidade de carregá-la com alegria. O corpo pode até estar ferido, o coração sofrendo, mas a alma canta e rejubila, e bendiz a Deus por tudo. Estas três palavras, amor, dor e felicidade, constituem o projeto da vida de irmã Maria do Carmo e o nosso. Depois da morte de irmã Maria do Carmo, foi-se difundindo sua fama de santidade. Sua lembrança não foi apagada pelos anos. A lembrança de sua profunda vida mística e suas inúmeras virtudes, dentre as quais se destacava a humildade, levou a comunidade do Carmelo da Santa Face e Pio XII
após muita oração, assumir em capítulo, por unanimidade, a introdução da causa de canonização da Madre, pois acredita que através desta, Deus será glorificado. Sua canonização contribuiria para manter vivo e espalhar seu ideal, adorar a Sagrada Face de Cristo e reparar os ultrajes contra ela cometidos. Também fortalecer no coração de seus fiéis, que a levava a uma imolação constante pelo pontífice reinante, através do exercício diário da Via Sacra e de uma vida totalmente doada na simplicidade, humildade e caridade, que atinge seu ápice na unidade entre as pessoas. O amor de Cristo nos uniu. Este era um de seus lemas. No dia 3 de novembro de 2009, recebemos o Nikiosta da Santa Sé, sinal positivo para a abertura do processo de canonização. Para a grande alegria de nossa comunidade e da Diocese de Taubaté, nosso bispo diocesano, Dom Carmo João Roden, marcou a sessão solene de abertura para o dia 7 de fevereiro de 2010. E hoje, continua Nosso Senhor a abençoar esta obra de amor, confiada à sua serva Maria do Carmo. A ti, ó mãe e filha, eu peço agora, da viço e beleza a floração, do Carmelo que deixe sua aurora, reguei com o sangue do meu coração.